Fala aí, meus queridos, tudo bom? Hoje estou passando rapidinho aqui só para deixar uma dica para você. Vou lhe passar um arpejo com sétima, é muito legal para você improvisar no teu groove e no teu blues. Então, eu gostaria que você pegasse esse desenho e tentasse aplicar sobre esses playbacks, certo? Você pode colocar até no YouTube backing tracks blues em sol 7. Você vai poder desempenhar junto com a pentatônica de sol menor e mais esse arpejo. Então, venha conferir isso. Fala, meu garoto. Então foi essa dica super rápida, mas com certeza você vai se divertir muito com esse arpejo. Se você quiser saber mais sobre CDs e aulas e apoio ao canal, acesse a descrição do vídeo e tamo junto. Aquele abraço.